Domingo semana kotuk Bispo Dom Norberto do Amaral halau primera misa iha diocese Maliana. Iha primera misa nebe halau iha diocese Maliana Dom Norberto do Amaral iha nia omelia hateten o insana ima romak nia lia fuan atu halekar no habelar maske hasoru dificultades iha ema kreatura sirnia le. Que no se pode ter sua insignificância ter da Igreja na história, mono da loja de mim de viata de etnia. Nele nai, na Roma, aceita a leitura todo, nele ita foi o Roma da Dada. E a primeira leitura, que foi quando a vacuna insana, na Roma, que ia pôr na rua leca, no rabo, para beber, mas que a sua dificuldade foi hoje, que é a desventura de leite. Dom Norberto do Amaral hanesam bispo pada seja Maliana no se hakuak ba distritu Kovalima Likisa Naru. Hafuin ermata misa vice primeiro ministro ba asuntos sociais José Luis Guterres hateteng kata ita hotu se hamutuk na fatin ho igreja ho di hametin ita nia fiar tuir ukumfuan nia hanorin. E a pijolese, com pijolese, com o sal, e a tudo cata, e a até o difícil, e a nessa a tudo bom, então a cata, povo, e a energia, mesmo que a pedras, e a igreja, e a mesmo que a pedras, a um papa, e a mesmo que a pedras, a futuro, na sangue, né, em paz, em sabidade, em solidariedade, e não, como um toma, como um toma, e a mesmo que a toma. Cesario Magno Sarmento Nudar, membro familia Bispo Don Norberto Nian, hateten Batimor Today kata, sira holarang hak solok no kontenti, wang hira grasa bot ida nebe magne meromak hili husi familia sirnya le. Bispo Dom Norberto do Amaral, Moris iha distrito Ainaru, iha lorong sanulu resin hitu, fulan Febrero, tinang rihung ida, atu sia, resin nen, nebe uan husi Teofilo de Arroyo, ho Martina de Lima Amaral. Husi subdistrito Maliana, distrito Bobonaru, Amaru Bofe, batimortoday.com.